Esta mensagem é para você que tem um coração adorador. Fortaleça a sua fé todos os dias, glorificando o santo nome de Deus. Você é filho do universo. Deus ama você. Aconteça o que acontecer, não perca a sua fé. Não se afaste do Espírito Santo do Criador, pois Ele é por todos nós. Santo, santo é o seu nome, Senhor.